Olá, meninas. Vim mostrar o resultado final da parede para vocês verem como que ficou e mostrar para vocês a tampinha das tomadas, como que ficou também colocada já na parede. Vou abrir aqui um pouquinho para vocês verem o resultado. Ficou assim, ó. Agora eu vou mostrar para vocês a tampinha da tomada. Vou descer aqui um pouquinho. Não sei se vai dar para vocês ver bem, que vai ficar um pouquinho escuro, mas vamos ver, ó. Ficou assim, ó. Essa tampinha aqui eu coloquei duas, ó. Ficou super fofa. E aqui do outro lado eu coloquei mais duas tampinhas de tomada, ó. Tem essa aqui, ó. Essa aqui eu já coloquei mais borboletas. Por as borboletas serem menores, eu coloquei um pouquinho a mais. E a tampinha da tomada, meninas, deixa eu chegar pertinho para vocês verem. Ó, ela fica um branco assim bem leitoso, fica um branco bem bonito. Então, eu acho que vale a pena pintar a tampinha da tomada. E aqui embaixo também, ó, coloquei mais uma. Ó, essa aqui também eu coloquei duas. E ficou super fofa. Eu achei que ficou linda. E aqui também tem. Aqui do lado da minha penteadeira também tem. Tem uma que eu coloquei que é aquela do sapinho, ó. Ficou assim, ó. Muito fofos esses sapinhos também. Eu gostei muito. Achei lindo. E então é isso aí. Ficou assim a parede. Eu gostei desse papel de parede, ficou muito lindo. Espero que vocês tenham gostado também. Aqui em cima ainda tá na laje. Mas aí agora a gente vai fazer o forro de gesso. E também foi bom porque, como eu pintei antes, agora o forro de gesso vem e já fica no local certinho que vai ficar. Então, é esse aí o resultado do papel de parede. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, clique em gostei. E se inscrevam no meu canal para me ajudar. E um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!